Conversa de pé de ouvido. Patrocínio Jacaúna, móveis feitos pra durar. Ribamar Galvão, olha, semana da feijoada do Zumbido, semana de muito carnaval, vem aí o carnaval, né? Então é importante que você se prepare bem, esteja legal. Não, Ribamar? Não é verdade isso aí? Conta pra gente aí. Tem que estar no saldo, né, Zé? Pra poder comer muito, tem que estar no saldo. Se você não pode estar comendo assim à toa, se não estiver fazendo preparação física, se não estiver fazendo direitinho. Mas pode de vez em quando dar uma saidinha da dia desse que volte. Um dia só, não vai, uma refeição não vai estragar um ano todo de trabalho. Então eu venho hoje, a segunda-feira, como vocês falam, pra cima do Arriba. Energia positiva, atividade física, atividades, exercícios novos. Que eu venho trazer uma exploração fantástica sobre o crossover. Joga lá. Esse treinamento lá do Maradona, lá em Minas Gerais, meu treinador. Um exercício que o pessoal comete muitos erros, assim, na academia. Ele está trabalhando o peitoral, nesse exercício aí, no caso específico. O pessoal trabalha muito deltóides, no caso os ombros, e deixa o peito a desejar. E, às vezes, no caso os homens, às vezes que eles têm uma desenvoltura melhor no peitoral e não conseguem porque falta de técnica oesa, faz um exercício equivocado. Então é um exercício que eu sempre falo. Quer colocar muita carga, esquece a técnica. A técnica está sempre em primeiro lugar. A carga vem em segundo plano. Tá, um julgando com o treinamento bicep, o supino reto, né? No caso na máquina, o supino vertical. Aí todas as academias hoje, com a tecnologia, tem esse equipamento aí. E aí é muito, um exercício muito seguro para você desenvolver a musculatura do peitoral. E eu venho também deixar um abraço ao meu amigo soldado, o cara que fundou e criou a Federação de Fisiculturismo Maranhão. Esse ano a federação está fazendo 17 anos, vamos estar fazendo um campeonato belíssimo esse ano. É preparação para a seletiva do brasileiro, que vai ser na Paraíba, que vai estar selecionando os melhores atletas do Brasil para ir no Mundial, que vai ser na Hungria. Se Deus quiser, o Maranhão está sendo bem representado, eu possivelmente conseguir essa vaga para o Mundial. Agradecer meus patrocinadores como Essencial Suplementos, a Flanelli, a Biolaser, e agradecer o carinho de todos e a atenção. E até segunda-feira com mais dicas do Ribamar Galvão com a musculação total. Legal, legal. Dá pra chamar mais uma matéria ou break? Dá pra chamar mais uma. Vamos ver, o Nordeste Mais sempre é uma matéria bonita, né não? Olha, Nordeste Mais, ó. Em Limoeiro do Norte, uma escola de desenhistas revela talentos brasileiros. Eu gosto de mostrar essas matérias porque vem direto lá do SBT de Recife pra cá pro nosso programa. Quer ver? Joga aí, vamos lá. Na cidade de 60 mil habitantes, uma escola de desenhistas chama a atenção. Aqui, por todos os lados, figuram heróis bastante conhecidos. O Super-Homem, o Batman, a Mulher Maravilha. Ed Benes conhece nos mínimos detalhes esses personagens. Afinal, já trabalhou para a Marvel e hoje é contratado da DC Comics. O desenho entrou na vida de Ed Benes e fez uma verdadeira revolução na vida dele. O interesse surgiu aos 9 anos. Com talento, só faltava a sorte, que chegou a mais de 15 anos. Foi quando o Ed foi descoberto nos Estados Unidos. Quando eu recebi a ligação falando para mim, olha, chegou um trabalho para você. Eu não sabia o que fazer. Certo. Eu não sabia o que falar, vamos dizer assim, eu fiquei mudo e tal. E, vamos dizer assim, o caminho de casa, do telefone para casa, certo? Era mil coisas passando na cabeça, certo? Eu só sei o seguinte, era mil coisas passando na cabeça e as lágrimas escorrendo nos olhos também, né? De felicidade, vamos dizer assim. Em 2009, Ed Benes resolveu dar um passo a mais e teve a ideia de criar esse estúdio. A meta é repassar seus conhecimentos aos jovens da pequena cidade de Limoeiro do Norte, que fica a cerca de 200 quilômetros de Fortaleza. Nessas mesas já passaram pelo menos 200 jovens, meninos e meninas que antes não tinham perspectiva de trabalho com arte. Agora é de traçado em traçado e, claro, com a ajuda do Ed Benes, muitos já entraram no mercado americano. É o caso de Leandro, de 26 anos e muito talento. É porque ele só começou a desenhar aos 18 e não é que já foi contratado por uma editora americana para fazer 5 edições de uma revista? É uma alegria tremenda, né? Eu comecei fazendo pin-ups, que é você desenhar personagens para os mesmos fãs nos quadrinhos. Aí eu ia melhorando, aprimorando, e nesse caso eu tenho a sorte de ter o Ed Benes para me orientar, até que eu cheguei a um nível que já dava para pegar uma história em quadrinhos. O jovem Iago, então, quem diria, nunca foi aos Estados Unidos, mas se orgulha de estar lá sim, através do trabalho. Meu sonho é seguir carreira, se dedicar cada vez mais para um dia estar desenhando revista, para as grandes empresas, essas coisas.
É, pelo visto, o super-homem norte-americano tem uma, ou melhor, muitas versões no Brasil e no Nordeste. E por estas bandas, ele não tem superpoderes, mas é arretado. Ok, beleza, beleza, ó. Ó, olha. Olha, pega atenção aqui, peraí, minutinho, ó. Hoje tem segunda dobrada lá no botequim do Feijão de Corda, ó. Adriano Camargo, ó. É o botequim do Feijão de Corda do meu amigo Chico Neto, lá na Avenida dos Holandeses, nosso patrocinador aqui, ferrenho, companheirão, parceiro legal, né? Gente muito boa, tá? Quando o cara é bacana, tem que bater palma. Quando é de... não bate, né? Mas bate, porque às vezes as pessoas são tão pequenas, né? Mas vamos lá, olha aí, ó. Tá aí, ó. Avenida dos Holandeses, o botequim. E a segunda da beleza, não esqueça, lá na Elisângela Mesquita, hoje tem a segunda da beleza. Olha, corte de cabelo, eu soube que tem um cara aqui em São Luís, num salão de um determinado shopping, que um corte de cabelo é R$300, quase que eu caio pra trás. Rapaz, fiquei bobo com isso aí. É Elisângela Mesquita, do lado do Petiscaldo, cara. Olha aí, ó, pé e mão 20, escova em reconstrução 49, corte feminino 35, corte masculino R$20, cara. Pelo amor de Deus, qualquer salão é 40, 50. Coloração ao telefone 3248-5529, ao lado do Petiscaldo. Olha aí, ligue agora, hoje é a segunda dobrar, é a segunda da beleza, cara. Pelo amor de Deus, ó, cara. Vamos lá. Canta comigo. Dançar com você. Olha a música, ritmo de axé. Canta. Que tocar, eu danço. Canta, vai lá. Com você, eu faço tudo. Agora vou vestir minha saia rodada. Aê, carola. Bora, José Luiz Marcel. Bora, Gil Sabeu. Vamos lá.